Bom dia, pessoal, aqui é o mecânico parceiro. O vídeo de hoje eu vou estar mostrando para vocês aqui, ó, como resolver que é rangido que dá na suspensão dianteira do Celta. Faz um nhec, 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 uns rangidos de borracha assim. Que lá acontece aqui, ó, certo? Acontece nessa bucha aqui, ó. Vou lá por baixo para vocês verem. Nessa bucha aqui dessa barra, desse eixo aqui. O que a gente faz? A gente aplica aqui, ó, desse lado aqui e de cá. A gente aplica, ó, um silicone spray, entendeu? Você pode estar aplicando aqui por cima ou por baixo. Eu vou aplicar por cima que é mais fácil, não precisa levantar o carro, entendeu? Olha lá, aplica nessa região aqui, certo? Opa, aqui o spray puxa ar, né? Por estar no alto assim. Olha lá. Aí, aplica aqui. Aplica de cá também. Peraí que ali é meio difícil aqui o acesso, aqui só um minuto. Lá. Aí, beleza. O que acontece? Aplicou ali, vai parar aqui, nhec, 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 que dá na descida, entendeu? De lá a mesma coisa. Você consegue fazer aqui por cima. Vem por aqui, ó. Opa, caiu aqui, peraí. Ai, caiu lá embaixo, peraí. Aqui tá levantado, ó, que eu tô fazendo uma revisãozinha nele. Coloquei uns tocos ali, certo? Mas aqui, ó, dá pra lubrificar por cima. Coloca a mão por aqui com o spray, ó. Certo? Olha lá, você consegue ter o acesso lá na bucha. Você vai lá bem de leve, dá uma lubrificada de cá, outra de cá. Beleza, é aí que acontece o rangido. Deixa eu mostrar lá por baixo pra vocês verem. Ai, ai. Aqui, ó. Ó, o rangido acontece aqui, ó. Essa bucha aqui, ó. Entendeu? Ela liga esse varão aqui, ó. Essa barra de aço lá na roda. E aqui acontece que é rangido. Fica nhec, nhec, nhec. De cá a mesma coisa. Isso aqui que gera que é rangido lá na descida. Você tá freando assim, não que tem uns buracos, quebrar mole, faz nhec, nhec, nhec. Nhec, nhec. Então é só lubrificar isso aqui que resolve, beleza? Difícil essa bucha aqui estourar, entendeu? Esse aqui tá com 70 mil, ano 2013, até hoje não estourou não. Então essa lubrificadinha básica aqui já resolve, beleza, pessoal? Então se eu lembrar de algum detalhe eu deixo na descrição do vídeo aí. No mais é isso aí, pessoal. Então um abraço a todos aí, valeu.